Pronto, pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar como que vocês vão fazer o upload do arquivo que vocês editaram. Bom, supondo que você já acabou a atividade toda, ok? Formatei tudo que a prof pediu. Vou clicar aqui no Vzinho, paro de editar o arquivo, tá? Aí eu saio dessa edição, saio desse programa e vou lá para o Classroom para submeter o meu arquivo. Vou lá na nossa disciplina Informática Aplicada, na atividade, e aqui vou tocar nessa setinha e vou adicionar o anexo que eu acabei de editar. Toco aqui, e aí vocês vão selecionar, em vez de arquivo, Google Drive mesmo, porque o arquivo está lá no Google Drive. E meu Drive, e aí vocês vão selecionar aqui, ó, o arquivo, no caso. Um exe ADM Carine. Seleciono, toco em selecionar. E aí eu toco em entregar. Trabalho enviado. Pronto, tudo certo.